Fala galera do Google Playz aqui com mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui no Clicker Simulator e galera, ninguém vai acreditar no que aconteceu nesse vídeo. Cara, é simplesmente impressionante. Sim, eu peguei o pet secreto aqui, ó. Cadê, cadê, cadê? Cadê o Egg da Selva, cara? É incrível isso aqui, ó. Peguei esse pet aqui, ó. Gold, galera, qual é a chance disso acontecer? Eu peguei o pet secreto Golden e só existe, galera, como vocês podem ver aqui, ó. Oito pentes desse! Como assim eu peguei ele assim do nada? E o interessante, galera... É que todos os secretos que eu pego... É nessa conta aqui. Parece que essa conta do é Google Play. Tem muita sorte, galera. Tem muita sorte. Só na conta do Google Play Snoob lá... Que eu consegui pegar um. Mas nessa conta aqui eu já peguei... Foi uns quatro, eu acho. Acho que foi uns quatro secretos. Nossa, galera. Eu tô tendo muita sorte com essa conta. Peguei um pet secreto ontem... Que foi esse Holly aqui ó. Esse Holly Temp. Esse outro aqui é do meu amigo. Mas, galera... Eu tô tendo muita sorte. Não sei o que, é que tá acontecendo, cara. Peguei um pet secreto ontem... Hoje, só que também, galera, eu tô farmando com quatro contas, então a chance de eu pegar é muito grande. Mas beleza, galera. Também nesse vídeo vou estar tá falando aí tudo sobre a nova atualização que vai vir. E galera, pelo que eu tô vendo ali, eu tenho aqui é, alguma coisa na minha cabeça. Eu já imagino o que é que vai vir na próxima atualização pela imagem ali. Acredito eu que vai vir alguma coisa de dragões. Cara, nossa dragões. Eu acho que vai ser uma das melhores atualizações do jogo. E já já vamos estar tá equipando esse petzão aqui pra ver como ele é. Como vocês podem ver, ó, ele tá level zero aqui, ó. Ou seja, eu não equipei ainda. Eu só fiz pegar. Tomei até um susto quando eu acordei e vi esse pet no meu inventário. E se liga, galera. Eu gravei um vídeo, né? Que eu vou postar mais tarde. Só que é o seguinte, é, esse pet não vai estar tá no vídeo. Então, é. Ou seja, o que é que tá acontecendo? É, como eu já gravei o vídeo, não tem como colocar ele lá. Mas o vídeo de lá vai ser bem insano E vocês vão entender porque é que eu tô falando que esse patch não vai estar tá lá. Porque é alguma coisa relacionada a pet secretos. Entendeu? Já deu um spoiler aí do vídeo que eu vou soltar mais tarde. Mas beleza, galera. Vou estar tá falando tudo sobre a nova atualização. Vamos tá vendo esse petzão secreto aqui. Que, cara, não tem como. Oito pessoas? <laughs> não, não, não. Galera, ó. E ele tá com 8.32 SX. Quando ele tiver level máximo, ele vai para mais de 12. <laughs> mais de 12 SX. Ó, oh, o, o o novo pet secreto aqui, ó, oh, do evento o Holy Temple, ele tá com 4.65. Nossa, galera, ó, oh, vai dar três vezes a força desse pet ele level máximo. 3, ó, já que esse aqui tá level máximo. Ou seja, era a mesma coisa de eu ter pegado três pet desses. Qual é a chance disso acontecer, galera? É muito difícil, cara. Mas beleza, e também aqui, ó. Eu peguei esse Dodô Gold. Que eu vi ele lá no Trade World, E eu tava imaginando qual deve ser esse pet aqui, ó. Eu não sei se vocês viram, mas num vídeo lá do Noob, eu peguei esse pet aqui, esse do Dodô, né? E lá no vídeo eu falei: esse pet aqui deve ser evoluído. Porque ele é bem diferente do normal, ó. Quer ver? É aqui, ó. O Shiny não muda muito, ó, não muda nada. Mas já o normal, o. Aqui, ó. O normal, ó. Beleza, ó. Cadê aqui, ó? Vamos lá, ó. Como vocês podem ver, ó. O Shine não muda. Ó, tá vendo? O Shine e o normal é a mesma coisa. E eu fiquei pensando, né? qual é esse pet aqui. Porque o cara tava com ele lá muito diferente. Mas beleza, galera. O vídeo não é sobre isso, porque esses pets aqui já estão, já são fracos, né? Assim, tem muita raridade, já que é difícil de pegar, ó. Só de 600 é muito difícil de pegar. Mas eles são fracos, né? Beleza, galera, já vamos ver esse petzão aqui Eu já vou equipar, cara, já vou equipar Galera, que isso? Meu Deus do céu, olha esse elefantizão Golden, cara Que da hora isso aqui, ó oh, Ficou com os normal <laughs> Que é isso aqui baixo? que tá normal também Sei lá, é a boca, né, ó Ficou, cara, galera <laughs> Que é isso aqui, cara, ó Que pet ficou louco demais, galera Isso aqui, ó Nossa, esse pet golden meu Deus do céu, cara, como assim? <laughs> galera, ficou meio estranhão esse um gold aqui, ó. Mas mesmo assim é muito lindo. Você tá doido, galera? Olha para isso, galera. E só porque eu peguei esse pet, eu vou fazer o seguinte: vou fazer um sorteio, ó. Vou fazer um sorteio com cinco pets desse aqui, ó. Amanhã, no caso, vocês já vão é, comentando aí nos comentários: sorteio. que amanhã eu vou fazer um sorteio, ó. Com esses pets aqui, ó, de 1.51SX, ou seja, 1.5SX, cara, é muito forte esses pets aqui do gorila, craftado, vou até equipar um aqui pra vocês verem, olha pra isso, galera, não tem como, cara, até agora eu tô, eu tô pensando, o que é que eu fiz pra pegar esse pet, porque é muito raro, cara, ó, 8, só existe 8, e basicamente... Não vai sair muito disso aqui. Não vai, galera. Ó, o jogo atualizou já tem quase uma semana e só pegaram oito pessoas esse pet. Pra vocês verem a raridade que é isso aqui, cara. É muito incrível. Meu Deus do céu, galera. Eu, eu, eu tô muito abençoado esses dias, cara. Eu tô muito abençoado. Parece que eu tô com muita sorte. Mas beleza, galera. Agora vamos tá vendo aí um novo update. Eu acho que vai ser um dos melhores updates. Porque imagina dragões, cara, no jogo. Você tá doido? Se esses pets são bonitos aqui, ó, do macaco, imagina um dragão. O que, é que eles não vão inventar? Nossa, galera, deve ser show de bola. Eu acho que vai ser um dos melhores updates. Então, já vamos vir aqui, ó, no Twitter. Ó, aqui no Twitter deles. Vamos traduzir essa página aqui, ó. É, traduzir para português. Aqui, ó, pronto. Vamos traduzir aqui. E, ó, nova atualização no sábado, às meio-dia, ou seja, uma hora. Porque lá na. Onde eles estão, né? Tem um atraso de uma hora, ó. Você consegue adivinhar esse novo tema da ilha, ó? Difícil? Não, tá muito fácil. Pelo que eu tô vendo aqui, ó ó oh, dá pra ver nitidamente que é um dragão cara ó acredito eu eu quero que todo mundo vá comentando eu vou deixar esse vídeo aqui em estreia para todo mundo eu ver os comentários de vocês na estreia lá ó e eu quero ver aí é, o que é que vocês vão achar o que, o que vocês vão achar que vai vir nesse novo update ó acredito eu que vai vir é um novo update relacionado a dragões cara já pensou nossa galera vai ser topzera demais Imagina aparecer do nada o fúria, o fúria da noite o secreto nossa, cara, ele tá muito risado. Na moral, mas seria bem da hora, porque tem lógica, galera, ó. Oh, ó, oh, porque se você voltar aqui um pouco no tempo, ó, oh, se liga. Teve um update aqui, ó, oh, que teve os personagens da Era do Gelo. Ó, oh, se você voltar no tempo, teve uns personagens da Era do Gelo aqui, ó. Quer ver Vou mostrar para vocês, ó, oh, tá vendo? Ó, oh, aqui, ó, oh, tá vendo, ó? Oh, ó. Oh, tá vendo o Sid? Tá aqui, ó. Oh. O mamute lá, ó. Oh. <laughs> Nossa, cara. O oh, Sid tá aqui, ó. Oh. Teve o, o Tigre aqui, ó, ó, tá vendo? Ó? Aquele esquilinho lá. E, ou seja, galera, aqui, ó. Todos os personagens da era do gelo tá aqui, ó. Os principais, né, pelo menos. Faltou alguns, faltou. Mas é, os principais estão aqui, galera, ó. Que são o Sid aqui, essa, os outros eu me esqueci o nome. Mas beleza, ó. Os quatro estão aqui, ó. E o esquilinho aqui, que é um, um, um dos principais também lá, né? Que destrói quase o mundo. Todo começo de, do, do filme, né? Mas beleza, galera. Tem muita lógica isso, porque. Já que eles colocaram o dinheiro do gelo, por é que eles não podem colocar também de como treinar seu dragão? Já pensou? Os... Os pets de lá? Cara, seria muito incrível, galera. Nossa, galera. Seria muito da hora, cara, isso aqui. Você tá louco, ó? Ó, veio aqui já de ninja, veio aqui de roma. eu acho que vai vir alguma coisa relacionada a dragões. Será, cara? Eu quero que vocês comentem aí. Vão comentando. O que vocês acham que vão vir aí nesse novo update por essa imagem aqui, ó? Update 18. Ó. Cara, dá pra ver nitidamente que é um dragão aqui, cara. Eu tô vendo que é um dragão. Então eu acho que vai vir alguma coisa relacionada a dragões. Será que vai vir vários tipos de dragões? Um dragãozinho bebê, um dragãozinho mais grande, né? Um mais pequeno. Cara, se vir, vai ser muito show de bola. E galera, até agora eu tô pensando: como é que eu peguei esse pet? <laughs> galera, como é que eu peguei esse pet, cara? É muito difícil, ó. Já tá dando quase 10 SX, cara, ó. Quase 10. E ele não tá nem aqui. Tá quase level 10, né? Ó, <laughs> oh, quase level 10. Quase 10. SX. Nossa, que da hora. Mas é isso, galera. Nossa, é muito top, cara. Muito top. E esse vídeo aqui vai estar em estreia. E lembrando, o vídeo que eu, é, que eu postar mais tarde, que eu vou postar outro vídeo, é, não vai estar esse patch. Nossa, se eu tivesse pegado ele ontem, nossa, eu ia gravar um vídeo muito insano com todos os secretos que eu tinha. Mas, né, eu gravei aqui sem ele aparecer. Mas mesmo assim o vídeo ficou bem legal. E o sorteio eu acho que eu vou postar no meu canal secundário, já que amanhã vai atualizar o jogo, né? E quando atualiza o jogo assim, eu não posto o sorteio junto do vídeo, porque senão o vídeo fica muito comprido, já que o update de amanhã vai ser gigante vai vir novo mundo e se vir um novo mundo de dragões, cara, vou ficar muito louco, vai ser muito da hora. E é isso aí, galera, eu espero que vocês comentem bastante. O que é que vocês acham que vai vir nesse novo update? Será que vai vir alguma coisa relacionada a dragões? mitologia aí da, dos dragões <laughs> caçadores de dragões não sei mas eu torceria muito se viesse é, Baseado no como treinar seu dragão cara se viesse alguma coisa do tipo seria muito da hora já pensou aquele dragãozão de fogo assim ó o fogo saindo o, o fogo saindo dele aquele efeito que tem cara muito seria muito da hora ou se não, aquele dragão de duas cabeças que o Gêmeos lá monta. Nossa, seria muito legal, cara. Seria muito legal. Ou aquele aquele dragãozinho lá, é, gordinho, cara. Do, do gordinho lá, que ele, que ele usa lá também. Nossa, seria muito da hora, cara. Muito legal mesmo. E o Frio da Noite seria um secreto, né? Já pensou? Mas, galera, isso seria muito incrível. Nossa. Só que eles não poderiam colocar os personagens. Só colocava ali um dragão mais ou menos parecido Seria bem da hora. Eu gostaria muito se viesse assim, cara. Seria bem legal, né? E bem criativo também. Eu vim carregar a ideia é dono do jogo. <laughs> Se bem que ele não entende nada que eu falo, já que ele é gringo, né? Mas beleza, galera. O vídeo foi esse daí. E espero que vocês tenham gostado. Cara, peguei o pet secreto aqui, ó. Gold. Ó, oh, Gold, ó. Oh, tá, só tem oito no jogo. Galera, como assim, cara? Só tem oito, meu Deus. <laughs> cara, que da hora. Que incrível. Não, tô sem acreditar, tô sem acreditar, cara. Ó, eu peguei esse pet secreto ontem. E quando eu peguei, só existia 130, galera. Só existia 130, ou seja, hoje bastante gente pegou. Parece que o dono do jogo liberou aí. Mas ele fica um pet raro. Porque quando acabar o evento, quarta-feira, é, já era, galera. Ele não vai aparecer mais. É por isso que esses pet são tão raros. Por exemplo, eu tenho esse daqui, ó. Cadê aqui, ó? O... Esse aqui, ó. O Roader Luz aqui, ó. Esse pet só existe 496. E não vai existir pet desse mais no jogo. Ele é muito raro. Por isso que ele fica tão caro aí com o tempo. Ele já tá. Quase uns 10 mil Robux, eu acho, esse pet aqui, ó. E tá só aumentando, galera. Porque o pet fica muito raro. Não tem como pegar ele mais. Ou seja, muitas pessoas querem. Mas beleza, galera. É isso. Tamo junto. É nóis. Vamos se inscrevendo aí. Se você não deixou o like, deixa aí. Ainda dá tempo. Então é nóis. Tamo junto. Valeu e fui.